tampa pintada. Agora eu pedi para fazer, fui no eletricista e pedi para ele colocar esse soquete com um fio e com um plug aqui para ligar e desligar. Vou colocar aqui onde eu pedi para cortar, encaixei aqui com essa rosquinha. Vai dar sustentação e segurar o soquete, ok? Você pode fazer assim e pendurar. Se for um vidro mais leve, dá até para pendurar no teto. Só que eu não vou pendurar. Eu vou colocar aqui, dentro desse vidro. Vou pôr essa lâmpada. Tem que fazer o teste antes também para ver se a lâmpada cabe dentro do vidro. Ó, aqui tá cabendo, entra certinho a lâmpada. Fecho. Se quiser, pode pôr alguma coisa dentro do vidro. Eu vou deixar sem nada. Eu quero que apareça bem a lâmpada. Mas dá para pôr alguma coisa aqui. Pedrinhas, bolinha de gude, sei lá, dá para criar aí e colocar alguma coisa dentro do vidro também. Vamos fazer o teste agora, se funciona. Vou ligar aqui. Ó. Fica uma decoração diferente, rústica. E você mesmo faz com o vidro. E essa parte aqui no eletricista ficou em R$14. Ele fez o soquete, o fio, a lâmpada. Eu paguei nessa daqui R$30. Se você tiver o vidro, R$45 você monta sua luminária. E aí, gostaram da dica?